Muito bom dia, pessoas. Espero que todos vocês estejam bem. Hoje é o dia que a gente dá continuidade ao conteúdo passado na última aula. Para os bons de memória, ou os que estavam presentes, ou que viram depois. Na última aula a gente terminou a baixa e, consequentemente, a Idade Média como um todo. Nessa aula, a gente vai retomar e aprofundar o absolutismo, como já está aqui embaixo, e a gente vai até Sistema colonial. E antes de mais nada, não se esqueçam de botar o nome de vocês aí no chat, vocês já sabem como funciona. Nome completo, por favor. E acho que é só isso. Então vamos direto pro conteúdo. Primeiro eu queria dar uma revisada verbal com vocês sobre o porquê que acontece essa mudança de nomenclatura de Idade Média para o que agora a gente vai ter a Idade Moderna. Na Idade Média, como vocês devem lembrar, era uma sociedade muito regida pela religião. Então, tinham os moldes feudais, tinha a religião. Então, essas duas coisas principalmente influenciavam muito o modo de pensar do europeu daquela época, principalmente da parte do Ocidente. Nesse caso, como a gente já viu com a queda da Idade Média, vai rolar o que já está escrito aqui no primeiro tópico. O renascimento cultural. O que é o renascimento cultural? É essa volta de uma cultura diferente do que era na Idade Média. Essa cultura, ela estimula mais o individualismo e o ideal nacional, tendo no rei a sua personificação. O que isso quer dizer? Quer dizer que, lembra que o comércio foi um fator muito importante para a queda do sistema feudal? Então, o nascimento desses comerciantes, que eram os burgueses, agora a população ela tem uma alternativa, entre aspas, a população pobre tem uma alternativa a mais de modo de vida. E esse modo de vida ele é muito regido pelo lucro. Já que você é comerciante, o seu intuito é lucrar. Então, essa busca pelo lucro é aliada desse estímulo ao individualismo. Já que quando você quer lucrar para si mesmo, para sua família. Não é um lucro coletivo, é um lucro privado. E o ideal nacional é algo muito forte do absolutismo, a gente já vai ver com mais detalhes para frente, que é essa ideia de nação, a gente já vai ver que, por exemplo, o povo francês vai querer que a França fique rica e não só, sei lá, os povos daquela região, especificamente a França, assim como o inglês quer que a Inglaterra seja forte e assim por diante. E tendo o rei com a sua personificação, a gente já viu e vai ver de novo que o rei ele é a cara do Estado absoluto. O Estado absolutista é regido por esse rei é responsável pelas leis. É exatamente, ele rege o Estado. Então o rei é a cara, ele é a personificação, ou seja, a pessoa desse ideal nacional. Nessa Europa aqui do século XVI, para quem não se lembra, a Idade Média, um parênteses aqui, um breve parênteses, a Idade Média acabou no século XV. Mais precisamente em 1453, com a queda do Império Bizantino. Algumas pessoas atribuem também ao fim da Idade Média as grandes navegações. A gente já vai ver que ambos os acontecimentos foram muito importantes para essa mudança de pensamento na Europa. Mas aqui a gente vai manter a queda do Império Bizantino como o principal apogeu, o fim da Idade Média. Então, nessa Europa do século XVI, alguns 100 anos depois, a religião começa a perder forma graças à reforma religiosa. Aqui a gente vai puxar um gancho curtinho, que daria para ser um gancho muito longo, mas a gente vai ter outras coisas para ver, que é essa reforma religiosa. Ela foi um movimento de crítica às práticas da igreja da época, às práticas da igreja da época. Na semana passada eu comentei do período de Inquisição, em que a igreja começava a queimar algumas pessoas chamadas hereges, que não seguiam à risca o que a igreja acreditava. Por exemplo, mulheres que tinham suas crenças próprias eram chamadas de bruxas e eram levadas à fogueira. Então, isso foi um dos motivos, mas também rolava algo que o Martinho Lutero criticava muito, que era a compra e venda de indulgências. O que seriam indulgências? Seriam alternativas religiosas, digamos assim, para que você consiga o perdão.
Então, naquela época, sei lá, você conseguia comprar uma cruz e essa cruz te daria menos tempo no purgatório. Para quem não sabe, o purgatório ele é um estágio antes de você ascender no céu, você paga seus pecados no purgatório. Então, se você pecou muito em vida, você ficará mais tempo no purgatório. As pessoas que entendem menos de religião, se estiver errado, por favor, me corrijam. Então, essa compra e venda de indulgências na época, ela não agradava muito alguns religiosos, entre eles o Martinho Lutero, que vai ser o principal responsável por elaborar 95 teses que criticavam essas ações da igreja como instituição. Esse movimento ele vai ser responsável pela desmoralização da igreja. Então, a igreja que já tinha esse histórico inquisitivo de tortura e de ações mais autoritárias, então ela já perde um pouco de apoio populacional. Então, essa reforma religiosa, ela chega para desmoralizar de vez a igreja, e a igreja para de ter tanta influência como tinha na Idade Média. Ela ainda é influente, mas não tanto. A gente já vai ver que o foco dessa influência vai toda para a mãozinha do rei. Ou mãozona, depende do rei. A Europa também é marcada por um fortalecimento militar. Agora, o rei arrecada com impostos dos burgueses e ele consegue financiar um exército particular. Então, cada rei vai se fortalecendo graças a essa relação entre rei e burguesia, que a gente já viu na última aula, mas eu explico de novo porque ela é muito importante. Os burgueses buscam uma unificação econômica, ou seja, uma única moeda, um único peso, uma única medida, que é para assim conseguir vender melhor seus produtos, enquanto o rei busca poder, basicamente. Já que a igreja deixou de ser o protagonista, ela deu espaço para o rei assumir essa posição. Então, o rei consegue poder, unifica essas coisas para ajudar os burgueses, e os burgueses retribuem em forma de impostos. Então, é uma relação bem 50-50, bem ganha-ganha, e fortalece bastante a figura do rei, já que antes, se vocês não lembram, o rei dependia muito da aliança com os vassalos. Então, essa nobreza que participava também das guerras, ela, aliada ao rei, fazia um exército. Então, o rei, ele tinha uma certa relação de dependência com os exércitos dos vassalos, dos seus aliados. Agora, financiando o próprio exército, ele consegue, puxar para si esse poder militar. No quesito justiça, o rei passa a ser a última instância julgadora, inclusive da igreja, que agora já está enfraquecida, como eu já disse. Então, de novo, eu relembro aqui a Inquisição, que era basicamente a igreja julgando as pessoas pelas suas ações ou pelas suas crenças. Agora, essa capacidade ou direito, desculpa, passa a ser do rei. Agora a gente vai entrar de vez na questão do absolutismo. O absolutismo, ele foi aderido na maioria dos países europeus, como França, Inglaterra, Portugal, Espanha, etc. A gente vai ver que a Itália, por exemplo, ela não conseguiu aderir rapidamente ao absolutismo, porque a Itália, assim como foi a França, se vocês não lembram daquele mapinha dos francos, ela ainda está bastante fragmentada. Existem cidades bem influentes, como Gênova e Veneza. Então foi mais difícil reunir um rei só para todo o território italiano. Também aconteceu isso com esses países, mas aconteceu um pouco mais cedo. Ah, e nesse esse ponto de fronteira, de acordo com a cultura desses países, tem muito a ver com o que eu acabei de falar. Ah, Portugal e Espanha, por exemplo, eles fazem fronteira entre si, e essas fronteiras elas respeitam as tradições culturais dos povos. Então, a Espanha tem uma cultura, Portugal tem outra cultura, a Inglaterra tem outra cultura diferente e a França também. O que aumenta ainda mais aquele sentimento de nação que é muito importante para o absolutismo. Aqui a gente vai dar uma olhada nos mecanismos do absolutismo, basicamente como ele funciona. A gente vai entrar principalmente na questão econômica dele, que é um capitalismo comercial e uma política mercantilista, e no sistema colonial. A gente não vai entrar tanto no mérito de sociedade estamental, porque a gente já viu isso na aula passada. Ela só adaptou um pouquinho
nesse quesito de agora. A gente já sabe que a burguesia ela é uma nova possibilidade na sociedade. Então não existe mais apenas clero, nobreza e camponês. Agora existe clero, nobreza ou rei. Melhor dizendo, clero, rei, nobreza, burgueses e camponeses. Então, tipo, o rei não necessariamente está associado à nobreza. A gente vai ver que vai ter alguns conflitos, o rei vai se aliar principalmente à burguesia. Então, a sociedade se mantém estamental, ainda não é muito fácil de você sair da posição de camponês para se tornar um comerciante. Até que, para você começar a vender, você tem que comprar, você tem que ter um dinheiro, e não é hábito dos camponeses, como a gente já viu, do tanto de impostos que eles pagavam. Então, a gente não vai entrar tanto nesse mérito. É só ter em mente que a sociedade se mantém estamental com uma pequena mudança, que é a chegada da burguesia. E o sistema colonial também é um outro mecanismo muito importante para a questão do absolutismo, desculpa. Então, vamos primeiro para o lado do mercantilismo. Aqui tem um parênteses bem curtinho, que eu já comentei, que é basicamente o mercantilismo, ele é um nacionalismo econômico. O que que isso quer dizer? Isso quer dizer que a nação, o país, ele tem que lucrar no mercantilismo. E ele tem que lucrar sozinho ou lucrar mais que os seus concorrentes. Essa é a ideia central do mercantilismo. É o Estado à frente do vizinho, ou o Estado lucrando o máximo que ele conseguir. Aqui a gente vai ver alguns tópicos. A Europa tenta se reerguer pós-crise feudal. Aqui a gente lembra que o que levou o feudalismo à crise foi o excesso de camponeses que foram marginalizados, que gerou algumas revoltas. A tecnologia já não evoluía como evoluiu em algum tempo da Idade Média, ou ela poderia evoluir ainda mais com a lógica mercantilista. E com a Revolução Cultural, que a gente já viu lá em cima, o lucro passou a ser o foco e essa mentalidade desenvolveu mais rápido a Europa em geral. E essa revolução, essa busca por lucro, levou também à Revolução Comercial. O movimento expansionista fez os europeus descobrirem novas rotas e novas terras. Isso aqui é basicamente Espanha e Portugal entrando nos seus barcos e descobrindo as Américas. Essa descoberta acirrou as disputas comerciais. Lógico, como eu já disse, a ideia de nação é muito importante e para os outros países, como França, Inglaterra, os países que não estavam ainda indo atrás de outros territórios, a gente vai ver que a França e a Inglaterra terão colônias sim. Os Estados Unidos, a América do Norte principalmente, vai ser uma colônia de povoamento. A gente vai entender basicamente o que isso significa na prática. Mas, até pela posição geográfica de Espanha e Portugal, eles saem primeiro para o Oceano Atlântico. Então, eles chegam primeiro nas Américas e essa chegada deles acarreta numa guerrinha comercial na Europa. Por quê? Porque eles conseguem captar ou até buscar muito ouro e muita prata, esses metais preciosos. E é isso que vai gerar esse terceiro tópico, que é o metalismo. O metalismo, ele é uma característica do estado absolutista da época, que é a questão do acúmulo de metais preciosos ser sinônimo de riqueza. Então, quanto mais metais preciosos um país detinha, mais rico ele era. E então passou a ser um foco dos países reunirem metais preciosos. Mas essa chegada dos metais na Europa acarretou no tópico seguinte, que é a revolução dos preços. Foi a Revolução dos Preços. A Revolução dos Preços é basicamente Portugal e Espanha agora têm muito ouro e muita prata para gastar, então os países vizinhos que querem se manter lucrando ainda, eles aumentam o valor dos produtos para que eles possam meio que lucrar ou receber de segunda mão esse ouro e prata que Espanha e Portugal estão buscando nas Américas, principalmente nas Américas. Não só nas Américas. Então, isso foi a Revolução dos Preços. Foram os outros países tentando acompanhar nessa corrida comercial. Então, eles aumentavam
absurdamente os preços, chegando a quadruplicar o valor inicial. Então, uma coisa que custava, sei lá, 100 moedas passou a custar 400. Então, e essa busca por ouro e prata causou a revolução dos preços na Europa. Aqui a gente vai entrar, opa, em alguns outros tópicos que caracterizam, que pintam a cara do absolutismo. Um deles é o intervencionismo. O que é o intervencionismo? É a intervenção do Estado nos assuntos econômicos do país. O Estado, ele pode intervir de várias maneiras nos assuntos econômicos do país, e um desses modos é essa lógica do protecionismo. O protecionismo, ele é meio parte do intervencionismo, eles são um pouquinho, sutilmente diferentes. O intervencionismo é só o nome dessa economia em que o Estado tem poder sobre a economia do país. O protecionismo é como ele faz isso e como um Estado toma conta da sua economia. Ele paga baixos salários, assim ele fica com mais ouro. Ele estimula a natalidade, assim ele tem mais pessoas para serem mão de obras. Ele recebe imigrantes qualificados para que possam trabalhar no seu território, para que possam ensinar os seus moradores do seu povo a manejar alguma coisa diferente. Ele quer povoar as colônias para aprimorar técnicas artesanais. Ele facilita o crédito para incentivar o comerciante local a comprar e vender com mais facilidade. Então, essa é a lógica protecionista. É basicamente botar a economia do próprio país acima da concorrência estrangeira. O monopólio também é outra característica bastante importante do absolutismo. O que é o monopólio? Ele está escrito aqui entre parênteses, que é a exclusividade para fabricar e ou vender algo. Basicamente, a posse total de alguma coisa. Como eu já disse, como eu dei o exemplo na aula passada, é como se todos os refrigerantes do mundo fossem da Coca-Cola, logo a Coca-Cola teria o monopólio dos refrigerantes, entendeu? Ela tem a posse total de alguma coisa. O monopólio era vendido pelo rei, gerando uma relação de rei e burguesia, estilo uma mão lava a outra. Como eu expliquei lá em cima, o rei se alia à burguesia, já que ambos têm interesses nessa relação, e o rei vende o monopólio, ou seja, ele dá exclusividade de negócios ou de produção a um grupo específico de burgueses, assim enriquecendo ainda mais os burgueses e, por consequência, enriquecendo mais a si mesmo. O colbertismo, ele é uma outra característica, mas agora com um pouco de foco no norte da Europa. Um pouquinho ao norte da Europa, que é a França. Mas no centro da Europa. A França, com Luís XIV, aliado ao chefe do ministério Jean-Baptiste Colbert, que é o que dá o nome ao colbertismo, adotou uma série de medidas. A proibição de exportar metais, que entra na questão do metalismo, o desenvolvimento da navegação, o crescimento do Império Colonial Francês, tudo para melhorar a balança comercial. Que tem um asterisco bem rapidinho, que a balança comercial, ela consiste nessa ideia de exportar mais, ou seja, vender mais coisas do que comprar de outros países. Porque na Europa, como os países estavam concorrendo entre si, quando você vende mais, você está lucrando. Se você está comprando mais do que vendendo, você está saindo aí no que na economia a gente chama de déficit, que é esse prejuízo nas trocas entre os outros países. Então, o colbertismo, ele é essa prática de balança comercial favorável, principalmente na França. Aqui eu peguei um exercício rapidinho da PUC Minas, que é daqueles que é para você achar a afirmação incorreta, ou seja, dessas cinco aqui informações, só uma delas está incorreta. Então, já dá para passar muito do que uma prova ela vai pedir de você. Então vamos ao exercício. Antes disso, rapidinho, só um golinho de água. Hidrata-se. Então vamos lá. O mercantilismo é uma prática econômica que implica, ou seja, o mercantilismo é uma prática que tem para si todas as características
com exceção de. Então vamos lá. O exercício do protecionismo alfandegário às manufaturas. Como a gente já viu, existia sim essa lógica protecionista. Então não é a letra A. O exercício do protecionismo, ela sim, ela está enquadrada no mercantilismo. O combate ao xenofobismo, para quem não sabe, xenofobismo é o preconceito contra pessoas de um local, uma região ou um país diferente. Então, o combate ao xenofobismo e à natalidade para que o Estado possa consolidar-se. Aqui, a gente já tem a alternativa errada, porque o mercantilismo, ele basicamente tem. Ele não combate a natalidade, muito pelo contrário, ele estimula a natalidade, como a gente já viu lá em cima. Porque quanto mais pessoas disponíveis, mais mão de obra. Então, essa alternativa aqui já é a incorreta. Mas a gente segue só para passar todo o conteúdo bonitinho. A existência de um Estado forte, capaz de planejar as atividades econômicas. Isso é uma característica do mercantilismo, sim. Como eu já disse, um Estado-nação, ele deve ser forte. Então, a existência de um Estado forte, capaz de planejar as atividades econômicas, é uma característica do mercantilismo. A letra D é a eficiência do poder central para dominar os particularismos. Aqui eu botei também um asterisco para explicar o que é um particularismo, que é essa coisa de quando o povo de um lugar procura, dentro do Estado, conservar sua identidade, característica e autonomia. Então, a eficiência do poder central para dominar os particularismos era uma coisa que rolava assim no mercantilismo. Já que é um pouco semelhante à de cima, que a existência de um Estado forte é basicamente a eficiência de um poder central. São coisas iguais, ditas de maneira diferente. E a última letrinha, que é a letra E, o impulso decisivo do comércio exterior visando uma balança comercial favorável, que é o que a gente viu aqui, principalmente no cobertismo. Então, isso também faz parte do mercantilismo. Então, aqui já tem alguns detalhes que é importante vocês terem em mente quando forem fazer resolver um exercício e tomar cuidado, principalmente com essas palavrinhas que tentam pegar a gente desprevenidos, como, sei lá, xenofobismo, alfandegário, manufaturas, são coisas que não estão 100% no nosso vocabulário e por causa das palavras a gente às vezes dá uma escorregada. E essa questão era bem fácil de errar se não lesse a alternativa B direito. Enfim, também aqui tem uns detalhes importantes de lembrar que eu separei para ter uma visão mais clara do que era a Europa no caso. Depois das cruzadas, houve o renascimento comercial, como a gente viu na aula anterior, que é essa reanimada no comércio entre o Ocidente e o Oriente, principalmente aí na compra e venda de temperos, como está listado aqui embaixo, que é o cravo, canela, pimenta, etc. Essas coisas majoritariamente, ou seja, a maioria, vinda do Oriente para o lado ocidental do mapa. É importante ter em mente também a influência dos italianos nessa lógica. Como eu expliquei lá em cima, a Itália ainda se era um pouco fragmentada, com foco para Gênova e Veneza como as grandes cidades. Para quem está com a memória em dia, vai lembrar que algumas das cruzadas foram. Alguma das cruzadas, perdão, foi feita pelos venezianos contra o Império Bizantino. Então, naquela época das cruzadas, aqui uns 100 anos atrás, do que a gente está vendo já aqui no mercantilismo, Veneza já era uma cidade em destaque, já negociava bastante com o Oriente, até porque Veneza tem saída direta para o mar. Então, é importante notar isso também, como Portugal, Espanha, Veneza, toda cidade que tem saída para o mar, ela é mais propensa ao comércio. Logo, ela é muito importante e ela cresce muito nessa lógica de vender e trocar. O comércio do norte da Europa, somado a essas trocas entre a Europa Ocidental entre o lado ocidental e o lado oriental, estabeleceu de vez as rotas comerciais e o comércio internacional. Ou seja, nessa época da Europa, então o comércio já estava estabelecido, era o que tinha, era o que estava na moda. A lógica serviu do campo perdia espaço para o trabalho assalariado,
o feudalismo terminava e o capitalismo crescia. Como eu já disse, deter terras já era uma ideia ultrapassada. Como todo mundo queria ser comerciante, e para ser comerciante você não precisa necessariamente de terra, mas sim de dinheiro, então as pessoas preferiam trabalhar para receber dinheiro ao invés de receber terra. Então essa lógica de camponês trabalhar para ganhar um pedaço de terra e continuar produzindo, ela dava lugar a um camponês que trabalhava de algum modo para um mesmo um burguês ou outra coisa, como a gente já viu nas corporações de ofício na aula passada. Então a nova sensação aqui no momento era o trabalho assalariado, era o trabalho em troca de dinheiro. No século XV, após a Guerra dos 100 Anos e a Peste Negra, houve uma valorização da mão de obra, que é uma lógica da economia. Ou seja, tinha menos pessoas para trabalhar, já que muitas morreram, muitos morreram da guerra, muitos morreram de peste. Então, quanto menos pessoas tinham oferta, maior era o salário delas. E era mais difícil rolar essa troca. Porque, logicamente, o comerciante ou a pessoa que contrata, ela não quer gastar tanto dinheiro na contratação, já que ela visa lucrar sempre. E o máximo possível. A Guerra dos 100 Anos e a Peste Negra foi principalmente o que marcou essa crise de retração. O que é retração? É ficar retraído. É ficar pequeno, encolher. Então, essa crise que encolheu a economia da Europa, ela vai ser superada com as grandes navegações, que a gente já vai ver mais pra frente. Melhor dizendo, logo. Porque, com as grandes navegações, como a gente já viu, a Europa vai conseguir trazer para si ouro, prata e outras coisas, como, sei lá, açúcar, soja, outros produtos, que vai fazer a economia da Europa rodar. Aqui agora a gente vai focar no lado colonial da coisa, no sistema, no lado colonial e o que isso quer dizer, que vai sustentar também o mercantilismo. Aqui a gente tem uma. A gente introduz com as grandes navegações. As grandes navegações, como o nome já bem diz, foram as navegações dos europeus, que, graças a essa busca por tecnologia, como está marcado um pouco mais para frente, como a gente já vai ver, a Europa queria se desenvolver tecnologicamente, já que queria vender mais, queria produzir mais, e a tecnologia auxilia muito a isso. E essa busca pela tecnologia fez a Europa desenvolver a tecnologia, por exemplo, dos barcos. Então, isso gerou as grandes navegações. Aqui a gente entra nos subtópicos das grandes navegações. Um deles é o tráfico negreiro, que é basicamente os europeus indo atrás de mão de obra em outros continentes, para que assim eles conseguissem produzir sem pagar um salário. O tráfico negreiro e, consequentemente, a escravidão, ela é um pilar muito importante do mercantilismo. A gente vai ver, muito provavelmente, na próxima aula, que se a escravidão for abolida ou quando ela for abolida, ela vai ser um golpe no mercantilismo, nessa lógica de produzir sem pagar salário ou sem muitos custos. O outro subtópico é a busca por metais preciosos. Como a gente já viu do outro ladinho ali, o metalismo estava em alta na Europa. Então, aqui um pequeno dado para vocês é que entre 1521 e 1600, foram transportados pelos espanhóis mais de 18 mil toneladas de prata e cerca de 200 toneladas de ouro da América para a Europa. Isso aqui é pesado para dedéu e isso aqui foi só dos espanhóis. Aqui, com as grandes navegações, acaba rolando uma europeização do mundo, que devia estar entre aspas, porque isso aqui é um neologismo, tá? Caso vocês não saibam, neologismo é criar novas palavras. Gírias podem ser neologismo, inclusive. Ou não, não sei. Perdão aí pela fake news se for. Mas o que seria a europeização do mundo? Seria a Europa tomando conta do mundo numa questão cultural, basicamente. Já que a Europa ela está chegando nas Américas, na África e na Ásia, os europeus eles acabam levando, por exemplo, o jeito de se vestir, ou então qual Deus acreditar,
Então, o mundo vai ficando cada vez mais europeu. A prova disso é que eu estou dando uma aula para vocês sobre a Europa e não sobre, sei lá, a Ásia ou ainda o nosso continente, que a gente já vai ver mais para frente. Então, essa europeização dá para a gente sentir até hoje. E o fortalecimento do Estado moderno, consequentemente do absolutismo, também foi um ponto muito importante das grandes navegações. Aqui a gente vai primeiro descer para ver um pouquinho sobre a forte influência de Portugal e Espanha. Portugal e Espanha, como já disse, por motivos geográficos e alguns outros que a gente vai ver principalmente na próxima aula, foram os primeiros a chegarem na América. Daí nasceu uma rivalidade e disputa pelas terras do Novo Mundo. Novo Mundo é o nome dado à América em geral. E assim fizeram alguns tratados de partilha. Ou seja, Portugal e Espanha chegaram quase simultaneamente, ou seja, ao mesmo tempo, na América. E para não sair na guerra, já que o povo europeu aqui já não estava mais gostando da ideia de guerrear, já soava como uma ideia. Eles entraram em alguns acordos e a gente vai ver alguns deles aqui. O primeiro deles foi o Tratado de Toledo, em 1480. Ele é anterior aos grandes descobrimentos da América, ou seja, eles ainda tinham chegado em pequenos países da América Central. O Brasil ainda não tinha sido descoberto como um país grande ou parte de um território enorme e rico nessa época aqui. E esse acordo previa que Portugal cedesse para a Espanha as Ilhas Canárias, do litoral africano, e recebesse a parte da África ao sul da linha do Equador. Então, Portugal ia ficar com um pedacinho ali de cima do litoral africano e a Espanha ficaria com a parte sul. Eu já vou mostrar um mapinha aqui que vai ficar mais fácil de entender ainda. O outro tratado em seguida desse foi a Bula Intercoeteira, em 1493. Esse tratado foi mediado pelo Papa Alexandre VI, que era espanhol, inclusive, e ele consistia em uma linha a 100 léguas a oeste de Cabo Verde, que é uma ilha no litoral africano. O tratado não agradava aos portugueses e a insistência por um novo acordo foi atendida depois. A gente já vai ver, inclusive, por que não agradava aos portugueses. O tratado que veio em seguida à Bula Intercoeteira foi o Tratado de Tordesilhas, talvez seja o mais famoso deles, porque é ele que vai cortar o Brasil entre território português e os outros países da América do Sul, território espanhol. E é basicamente por esse motivo que o Brasil é o único país da América do Sul a falar português e não espanhol. Aqui, como a gente já viu aqui na legenda, calma aí. Esse é o Bula Intercoeteira, que é marcado por essa linha pontilhada vermelha. Então, ele está a 100 léguas da costa litorânea da África, que é o litoral, tá? O litoral é essa parte em que a terra encontra o mar. Então, nesse primeiro Bula Intercoeteira, a Espanha ficaria com todo o continente americano, enquanto Portugal ficava com água, basicamente. Água e sal, já que é isso que tem no Oceano Atlântico. Lógico que nem os animais, mas sei lá, eles iam ter muita dificuldade para pegar os animais. Então, eles protestaram. E assim eles conseguiam esse Tratado de Tordesilhas. Para os mais atentos, dá para ver aqui que a linha verde, que é o Tratado de Tordesilhas, ele corta inclusive o Brasil aqui. Não dá para ver aqui o desenho do Brasil bonitinho, mas ele está cortando o continente americano de uma maneira ainda um pouco injusta para o lado português. Mas como essa linha ela não dava para ser vista aqui no físico, em loco, os portugueses eles conseguiram conquistar um território um pouquinho mais pro canto, mais ou menos aqui, assim. Então, daqui para cá foi uma colônia portuguesa e daqui para a esquerda, basicamente, foi uma colônia espanhola. Agora a gente vai subir para entrar em outros tópicos, que é o sistema colonial, que é muito importante para nossa aula de hoje e é para um gancho para a nossa aula daqui a 2 semanas, se eu não me engano. O que foi o sistema colonial? O sistema colonial foi um dos pilares para o enriquecimento, principalmente da burguesia,
via protecionismo e monopólios, ou seja, o Estado em geral. O sistema colonial, ele é marcado pelo Pacto Colonial. O Pacto Colonial é esse acordo entre a metrópole e a colônia. Por exemplo, forçando a colônia a vender seus produtos por preços baixos apenas para a metrópole. Eu já vou explicar mais para frente o que é a colônia e o que é a metrópole, para ficar sem confusão. Desculpa, mas é importante saber aqui que o sistema colonial é esse sistema onde existem metrópoles, onde existem colônias, onde existem exploradores e onde existem explorados. E o pacto colonial é esse acordo, entre aspas, porque a gente já vai ver que não é um acordo muito justo. Ele é essa relação entre metrópole e colônia, que é basicamente exploradores e explorados. O sistema colonial também traz consigo o humanismo ou o renascimento científico. Isso que eu queria ter talvez botado ali atrás nas grandes navegações, já que o humanismo e o renascimento científico foi muito importante para o desenvolvimento da tecnologia e, logo em seguida, para essa saída ao mar do povo da Europa. Então, as grandes navegações, principalmente, foi o que estabilizou, o que trouxe para o mundo europeu essa lógica colonialista. Esse sistema colonial, ele é dividido em dois polos. Esse pacto colonial, melhor dizendo, ele é dividido em dois polos, ou seja, dois lados. O lado da metrópole e o lado de colônia. O lado de metrópole é o lado dos exploradores, ou seja, eles são responsáveis pelas tomadas de decisões da colônia. Eles são os donos. Eles são basicamente os europeus. Ou seja, o europeu, ele chega aqui no Brasil, ou o português, melhor dizendo, ele chega aqui no Brasil e ele consegue decidir, por exemplo, que o Brasil, a partir da data que eles quiserem, vai vender, sei lá, açúcar apenas para Portugal e não para a Espanha ou para a Inglaterra. Então, a metrópole tem esse poder de decidir pela colônia. Então, o que é a colônia? Colônia fica com o lado mais fraco da corda. É o lado subjugado, é o lado que obedece. Então, é a periferia do sistema e eles não são independentes. Com periferia do sistema, eu quero dizer que a metrópole era o centro do sistema. Então, a periferia do sistema são as colônias, porque eles estão mais à margem, eles não são dependentes. Ainda rola uma relação de dependência. Eles são responsáveis pela produção de produtos, isso ficou até meio redundante, para as metrópoles em seu próprio território. Ou seja, a gente sabe que, sei lá, o estado de São Paulo, ele é maior que Portugal. Então, se Portugal quisesse produzir açúcar, ele precisaria de terra. Então, ele faz com que o Brasil ceda seu próprio território para produzir, sei lá, cana-de-açúcar, e essa cana-de-açúcar ir direto para a metrópole. É assim que se dá o pacto colonial. Agora a gente vai ver um pouco da produção colonial. As colônias serviam os estados europeus, complementando a produção e produzindo o que não poderia ser produzido na Europa, como eu acabei de dar um exemplo de Portugal, o açúcar e o Brasil. Os países europeus, desculpa, não tinham mão de obra suficiente. Lógico, a população de Portugal não dava conta de produzir tudo que Portugal queria lucrar. E o que que eles faziam? Eles iam atrás de mão de obra escrava, como a gente já viu ali atrás, via tráfico negreiro. Então eles iam em caravelas para a África, buscavam, compravam ou até sequestravam africanos para que servissem de mão de obra o troco de salário, sem essa relação assalariada, como provavelmente aconteceria com um trabalhador europeu. E sobre as colônias, elas tinham dois tipos diferentes. Existia a colônia de povoamento e existia a colônia de exploração. A colônia de povoamento, ela aconteceu principalmente na América do Norte. Como diz o nome, colônia de povoamento, os europeus, eles iam para essa colônia com o intuito de povoar. Normalmente eram famílias de europeus refugiados que partiam para morar, como eu acabei de dizer, na colônia e desenvolver a colônia. As colônias do norte foram inclusive chamadas de Nova Inglaterra, ou seja, dá para ver que eles queriam realmente ter um novo lugar para morar.
Essa. Nossa, de novo eu fiz isso, perdão. Essa migração dos europeus no para a América do Norte gerou um ideal de acumulação e valorização do trabalho. Como a gente já viu um pouco do pensamento europeu da época, a ideia era acumular dinheiro e trabalhar, entre aspas, já que, sei lá, o camponês ou o lado mais fraco trabalhava, enquanto os burgueses ou aqueles que vendiam e gerenciavam lucravam. Nessas colônias de povoamento também se desenvolveu um mercado interno para as necessidades desses novos colonos. Ou seja, esses povos, por exemplo, nos Estados Unidos, os ingleses, eles montavam seus próprios mercados em território norte-americano, e assim eles vendiam e compravam dentro do próprio território. E o lucro produzido nesse território ficava no próprio território. Eles apenas pagavam tributos à metrópole. Então, ainda era uma relação colonial, não ainda era um pacto colonial, mas era um pacto colonial de povoamento. E por essa essência europeia da época, essa colônia de povoamento, ela tinha uma valorização da educação e da instrução, já que eles queriam desenvolver esse novo lugar. Queria ser uma Nova Inglaterra. Então, eles queriam ser uma Nova Inglaterra com educação e com instrução. Agora a gente vê o outro lado, que é o lado da colônia de exploração, que foi o que aconteceu aqui no sul da América, inclusive no Brasil. Normalmente eram grupos de indivíduos separadamente, não eram famílias, e se eles chegassem aqui como famílias ou como um grupo único, eles eram separados, ou seja, um ia trabalhar no Nordeste, um ia trabalhar no Sudeste, um ia para Bahia, outro para São Paulo. Então eles não tinham esse ideal de fixação. Normalmente os europeus que vinham aqui para a colônia de exploração, eles vinham como organizadores ou como fiscalizadores, e eles não vinham para morar especificamente aqui no Brasil. Eles vinham para fazer o trabalho deles e voltar para a Europa o quanto antes. E como o nome já diz, a colônia de exploração, ela tem esse intuito de explorar o mesmo lugar. Então eles vinham aqui para pegar as riquezas e levar de volta para a colônia, coisa que não acontecia na colônia de povoamento. Então, basicamente, o que acontece de um lado não acontece do outro, e vice-versa. Aqui na colônia de exploração não existia um mercado interno, ela visava atender apenas aos interesses da metrópole. Ou seja, aqui no Brasil, por exemplo, os povos aqui que estavam, os nativos ou os portugueses que aqui moravam já, eles não conseguiam trocar, comprar e vender dentro do próprio território. Isso não era intuito, isso não era comum de uma colônia de exploração. Então, esses países explorados, eles tinham por essência, por intuito, por objetivo, só atender aos interesses dos europeus da metrópole. E a produção da colônia era feita em grandes propriedades agrícolas, com mão de obra escrava. Ao contrário da colônia de povoamento, que busca o desenvolvimento tecnológico, inclusive na colônia de exploração, aqui só se busca, sei lá, criar pasto para que se possa produzir conteúdos como, sei lá, a soja, o açúcar, o café e vender para o povo europeu. Só um momentinho. Aqui a gente já chega no final desse mapa mental, mas aqui eu quero deixar muito claro do impacto que se teve, principalmente na economia dos países e na diferença que uma colônia de povoamento causa numa colônia de exploração. Não é raro você ver pessoas atribuindo, por exemplo, a pobreza dos países da América do Sul, como, sei lá, o próprio Brasil, ou a Argentina, o Chile, o Equador, a Colômbia, todos esses países sul-americanos, a, sei lá, é um povo preguiçoso, é um povo sem cultura, é um povo qualquer outra, miscigenado, a quem atribua essa pobreza à miscigenação. Mas normalmente, ou praticamente, o fato do Brasil ou dos outros países sul-americanos terem sido explorados por tanto tempo, a gente vai ver que esse sistema, esse pacto colonial, ele vai vigorar por séculos. Isso aqui vai afetar a economia
e a cultura brasileira e dos outros países em cheio, ao contrário da colônia de povoamento, que ela foi com esse ideal de desenvolver, e isso auxiliou o desenvolvimento dos estados, dos países que tiveram a sorte, entre aspas, de serem povoados e não explorados. Ou seja, os Estados Unidos, ele já saiu na frente só por ele ter tido um tipo de colônia, de colonização diferente do nosso. E há quem diga também, ah, se os ingleses tivessem explorado o Brasil ou chegassem aqui primeiro, a gente teria sido igual aos Estados Unidos, ou seja, uma colônia de povoamento e não uma colônia de exploração. Isso também é um pouco equivocado, já que na próxima aula eu tento trazer isso para vocês, de que essa diferença ela era dada principalmente por situação climática. Aí é bom vocês prestarem atenção aí na geografia, como funciona, como tá dado os países. Os Estados Unidos, ele está praticamente na mesma linha, assim, horizontal, do que a Europa. Então, lá no norte, nos Estados Unidos, no Canadá, são países frios, são países com um clima semelhante ao europeu. Então, para um europeu ir morar nesses países, é um pouco mais fácil. Já aqui, no sul, tem um clima mais quente, um clima radicalmente diferente do europeu. Então, para um europeu vir para cá e se acostumar a morar aqui, era um pouco mais complicado. E o nosso clima, ele favorece bastante a produção desses alimentos, basicamente. Ou de coisas plantios, essa lógica agrícola. Nosso clima favorece isso, o clima frio não favorece. Então, essa colônia de exploração dada pra gente, ela é mais uma questão climática do que uma questão de povo. Então, se os ingleses chegassem aqui, a gente ia sofrer do mesmo jeito. Talvez hoje a gente só falasse inglês e não português. Talvez fosse a única diferença. E assim a gente acaba a aula de hoje com alguns minutinhos sobrando, não tantos. Na próxima aula a gente vai entender melhor as diferenças das colonizações, como foi uma colonização espanhola, como foi uma colonização portuguesa. A gente vai entrar de cabeça na, no, também nos povos que aqui estavam antes dos europeus chegarem, aqui dos ameríndios, dos maias, dos astecas, dos incas. Mas tudo isso vai ficar para a próxima aula. Eu espero que vocês tenham entendido o que eu passei, o que eu tentei passar para vocês nessa aula. Então, só para aproveitar um pouco esses últimos minutos, é importante ter em mente o mercantilismo e a sua lógica econômica, que vai influenciar culturalmente a Europa, e esse sistema colonial, que é consequência das grandes navegações. E na próxima aula a gente verá também as consequências desse sistema colonial. Então é isso. Novamente, espero que vocês tenham assimilado, entendido o que eu quis passar para vocês. Até a próxima aula e tchau, tchau.